meus queridos? Tudo bem com vocês? Vamos pra mais uma live Kids então assim, ó. A lagartinha é muito comilona, come de tudo e engorda. A lagartinha é muito comilona, come de tudo e engorda. Ela come fruta e come bolo, come sorvete, sempre está contente. Ela come fruta e come bolo, come sorvete, sempre está contente. A lagartinha é muito comilona, come de tudo e engorda. A lagartinha é muito comilona, come de tudo e engorda. Depois que ela come, dá uma preguicinha, ela vai dormir aonde? Na sua casinha. Depois que ela come, dá uma preguicinha, ela vai dormir na sua casinha. Canta comigo assim. A lagartinha é muito comilona, come de tudo e engorda. A lagartinha é muito comilona, come de tudo. E ela come, está mais bonitinha, ela virou uma linda borboletinha. Depois que ela acorda, está mais bonitinha, ela virou uma linda borboletinha. Borboletinha, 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 borboletinha. Assim, ó. Seu lobato tinha um sítio iaiaú, e nesse sítio tinha um pato iaiaú. Era um quá-quá-quá pra lá, era um quá-quá-quá pra cá, era um quá-quá-quá pra todo lado iaiaú. Seu lobato tinha um sítio iaiaú, e nesse sítio tinha um porco iaiaú. Era um roi, roi, roi pra lá, era um roi, roi, roi pra cá, era um roi, roi, roi pra todo lado iaiaú. Seu lobato tinha um sítio iaiaú, e nesse sítio tinha um pintinho iaiaú. Era um piu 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 pra lá, era um piu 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 pra cá, era um piu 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 pra todo lado iaiaú. Seu lobato tinha um sítio iaiaú, e nesse sítio tinha um cachorro iaiaú. Era um au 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 pra lá, era um au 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 pra cá, era um au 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 pra todo lado iaiaú. Seu lobato tinha um sítio iaiaú, e nesse sítio tinha um gato iaiaú. Era um miau,
miau, miau, miau pra cá. Era um miau, miau, miau pra lá. Era um miau, miau, miau pra todo lado. Ia, ia, u. Como estão vocês? Tudo bem? Que frio que tá fazendo essa noite, né? Vamos combinar. Vocês, quero saber se tá todo mundo bem agasalhado, se tá todo mundo, né, bem protegido, hein? Bom, hoje então, noite de quinta-feira, 20 de agosto de 2020, estamos então nos encontrando mais uma vez nessa Live Kids que eu preparo com tanto carinho para todos vocês pequenos aí, né? Para ouvir música também. Ué, não é só gente grande que tem que ter live, né? Tem que ter live para vocês também, para os pequenininhos. Então, estamos no ar mais uma vez, lembrando que quem está no Facebook, lembrando que está rodando na minha página no YouTube também, né? Lucas Campos Música ao Vivo. Quem está no YouTube também está rodando no Facebook, beleza? Para me ajudar na divulgação aí, já faz o seguinte. Né? Compartilha a live para mim aí, compartilha a live para o professor, para que mais crianças consigam nos assistir, beleza? Vamos ver quem é que está com a gente aí, ó. A Carolzinha, né, já está ligadinha. Muito obrigado, Carolzinha. Tudo bem contigo? Muito obrigado lá, né, do Mr. X Camacuã, né? Que legal, a Carolzinha não falta uma, né? A Iná da Mimosa está ligada também. Ah, lembrando que a Carolzinha é da Mimosa. A Iná também está ligadinha, né? A Iná da Mimosa, né? A Iná. Beijo do prof, né? A galera do Mr. X também, que legal. Muito obrigado, muito obrigado. A Priscila Kenny, Helena Kenny ligadinha na live. Oi, Helena, tudo bem? Que legal, tem? Tá legal o som aí? Tá bom ou não? A imagem tá boa? O som tá bom? Vão me dizendo aí. A tia Arlete lá de Rio Grande tá assistindo com todos os seus netinhos. Que legal, tia. Um grande beijo pra ti e pra toda a galera que tá aí contigo. Maravilha, vamos ver aqui, ó. Abafadinhas assistindo. É, mas realmente tá muito frio, né? Hoje tá muito gelado. Hoje tá muito gelado. Gente, teremos muitas novidades hoje, teremos novidades aí, tá? Tem uma música diferente, tem uma versão de música diferente que eu trouxe para vocês aí, e também tem uma novidade, vai ter duas histórias, uma que eu peguei da internet e outra que tem uma professora que contou uma história e mandou o vídeo pro prof pra gente poder passar aqui. Não vou dizer quem é ainda, tá? Daqui a pouco vocês vão ver quem é. Marlene Peter, boa noite Marlene, tudo bem? Vamos lá então, vamos lá então. Como assim? Compartilha aí pra gente ir mais longe aí. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz, mas tem muito medo, é do gavião. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Meu pintinho amarelinho, vai, cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo.
medo é do gavião. Ô, pintinho amarelinho. Pois é, né? Quem gosta do pintinho amarelinho aí? Hein? Quem gosta, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Quero agradecer também o apoio cultural. Mais uma vez, né, está com a gente a Luke Baby Kids, que daqui a pouco vocês vão também ver um videozinho da Luke aí. Quem não conhece a Luke, vale a pena conferir, beleza? Lá é uma loja super completa para criança e também recém-nascido e, para quem não sabe, tá, até 16 anos. Para adolescente também tem a moda lá, beleza? Vamos se mexer um pouquinho assim, ó. Vamos se mexer assim, ó. Hoje tá frio, né? Tá frio. Se você está contente, bata palma. Se você está contente, bata palma. Se você está contente, é com cara toda gente. Se você está contente, bata palma. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, dá risada. Se você está contente, dá risada. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, dá risada. Agora é a hora. Agora é a hora da gente fazer uma careta, beleza? Vamos dar risada assim, ó. Se você está contente, faz careta. Se você está contente, faz careta. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, faz careta. Se você está contente, faz estátua. Se você está contente, faz estátua. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente. Se você está contente, faz estátua. Estátua aí, gente! Olha a estátua! Galera, olha só. Daqui a pouco, vou cantar uma música nova para vocês. Né? Uma versão que o prof aprendeu hoje. Né? Uma versão que o prof aprendeu hoje para cantar. Beleza? Vamos cantar mais uma? Vamos cantar assim, ó. Olha só. Barata diz que tem 7 saias de filó. É mentira da barata, ela tem é uma só. Ha ha ha, ho ho ho. Ela tem é uma só. Ha ha ha, ho ho ho. Ela tem é uma só. A barata diz que tem um anel de formatura. É mentira da barata, ela tem a casca dura. Ha ha ha, ho ho ho. Ela tem a casca dura. Ha ha ha, ho ho ho. Ela tem a casca dura. A barata diz que tem um sapato de fivela. É mentira da barata, o sapato é da mãe dela. Ha ha ha, ho ho ho. O sapato é da mãe dela. Ha ha ha, ho ho ho. O sapato é da mãe dela. Barata diz que tem uma saia de cetim. É mentira da barata, ela tem é de capim. Ha ha ha, ho ho ho. Ela tem é de capim. Ha ha ha, ho ho ho. Ela tem
também é de capim. A barata diz que tem um chinelo de veludo. É mentira da barata, ela tem um pé peludo. Ha, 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 ha. Ela tem um pé peludo. Ha, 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 ha. Ela tem um pé peludo. A barata diz que tem 7 saias de balão. É mentira da barata, não tem dinheiro pra sabão. Ha, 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 ha. Tem dinheiro pra sabão. Ha, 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 ha. Tem dinheiro pra sabão. Que tem um vestido de babado. É mentira da barata, o vestido está rasgado. Ha, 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 ha. O vestido está rasgado. Ha, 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 ha. O vestido está rasgado. A barata sempre diz que viaja de avião. É mentira da barata, ela vai é de busão. Ha, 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 ha. Ela vai é de busão. Ha, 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 ha. Ela vai é de busão. Maravilha, hein? Essa barata é bem mentirosa. Lembrando que a gente não pode mentir, né, gente? Não podemos mentir pro papai, pra mamãe, não podemos mentir pra ninguém. Mentir é muito feio. Ok? Vamos ver aqui quem está com a gente aqui. Beleza? A Marolane, a tia Marolane, boa noite. Meus pais, Leda e Cleomar, também estão com a gente. Que legal. Minha sogra, Wanda, também está com a gente. A Cleci Carmona, minha dinda, lá de Porto Alegre, está nos assistindo também. Que legal, gente. Fico muito feliz com a audiência de vocês. Mas deixa eu contar uma coisa. Deixa eu contar uma coisa. Eu confesso que eu estou com saudade de vocês. E eu achei um videozinho muito legal, cara. Achei um videozinho muito legal para mostrar, tá? Esse vídeo, então... Eu quero que vocês prestem atenção nele, tá? Para aprender, né, a musiquinha para depois nós cantar, beleza? Olha só, mandar um abraço para a Bibiana e o Pedro. Bibiana e Pedro, abraço do prof. Lucas aqui, que legal. A prof. Luciana Rocha também está com a gente. Vinícius Alves dizendo parabéns pelo projeto. Muito obrigado, gente. Bibiana e o Pedro, então, estão com a gente também. Então, gente, convidar vocês para assistir esse primeiro videozinho que eu mostrei, que eu trouxe aqui. Muito legal, tá? Curtam aí.
E aí, gostaram do vídeo? Gostaram do videozinho ou não? Fala pro prof aí, hein? Gente, compartilhando o vídeo de mais uma vez, compartilha agora, compartilha a live, compartilha mais uma vez, por favor, gente. Muita gente para assistir. Quero mais uma vez, né, agradecer o apoio cultural, né, da Look Baby Kids, né, que está com a gente mais uma vez como um apoiador master dessa live de hoje. Mandar um abraço, né, para meus amigos, né, da Camaconete, que estão com a gente também. A Camaconete está sempre junto comigo em todas as lives. E a presença dessa empresa é fundamental, porque nós precisamos de internet de qualidade. E a Camaconete é especialista nisso aí. Muito obrigado, Grace e Rodrigo. Ok? Muito obrigado mesmo pela parceria de sempre junto, né, com o nosso trabalho musical aí, apoiando os músicos da nossa terra, beleza? E Olidata, Olidata Informática, né, que me dá o suporte também aí, cabos e tudo que eu preciso para a gente poder realizar tudo isso, porque, rapaz, se vocês não sabem, é duas mesas de som, é três monitor aqui, é um monte de equipamento que vocês não enxergam para que tudo isso aconteça. Ok? Vamos conhecer aqui, ó, Baby Kiss na área, presta atenção aí no recado. Então... Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Francisco deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Que maravilha, hein? Olha só, tô anunciando aqui, ó. Tô anunciando aqui. Eu vou cantar agora mais uma música e depois vem a historinha surpresa que foi preparada com muito carinho pra live de hoje. Beleza? Essa aqui vai pra Bibiane e pro Pedro, que eu sei que eles gostam bastante aqui, ó. Vamos lá! Vamos assim, ó! Como é legal lá no fundo do mar. No fundo do mar é só diversão. Uma
uma baleia a cantarolar. A música que dá o tom. Azul, azulado, verde, esverdeado. O sabor do mar é salgado. Vejam só como é que é. Tartaruga dançando balé. Bita aí, ó, fundo do mar, né? Quem conhece o mar, quem já foi na praia, que saudade da praia, né, gente? Com esse frio também não dá pra ir na praia, né? Não temos condições de ir na praia, senão a gente congela, né? Nós congelamos. Então, chegou a hora, ó, olha só a Dani e a Patrícia dizendo, a Joana tá na escuta, oi Joana, tudo bem? Olha só, cara, e o pessoal está assistindo aí, vamos lá, gente, vamos compartilhar a live, né? Que agora chegou a hora da história que eu prometi, né? A história que eu prometi para vocês. Só deixa eu me achar aqui, porque eu me perdi nos computadores, coisa séria. Vamos lá. Sumiu todos os meus comentários agora. Aqui, achei. Tamo de novo. Não estamos mais. Ué, o que houve? Tamo aqui. Ah, agora sim. Agora me achei. Vamos lá. Olha só. Vou botar aqui para baixo direitinho. Ok, agora vamos junto. Chegou a hora da historinha. Fiquem com a professora Luciana com vocês, então. Sada, tudo bem? Eu sou a Prof. Lu e hoje eu trouxe uma historinha para vocês. Vamos cantar a musiquinha? Toque, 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 quem é pode entrar. É uma história que acaba de chegar. Conte até três para a história começar. Um, dois, três. A história de hoje se chama A Borboleta Bia. Era uma vez uma borboleta que adorava passear pelos jardins da floresta. Todo dia, quando o sol nascia, Bia cheirava as flores e cantarolava sua canção preferida. É aquela assim: borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Vocês conhecem?
Mas nesse dia, voando pelo jardim da floresta, Bia encontrou uma linda árvore. Nossa, que árvore linda! Bia falou. Eu nunca tinha percebido essa árvore aqui na floresta antes. A árvore tinha um tronco muito marcado. Era também uma árvore muito frondosa, com folhas lindas e exuberantes. Bia ficou muito apaixonada pela árvore e perguntou: Dona Árvore, você é tão forte e serena. Qual é o seu segredo? Conte-me, qual é o segredo da sua beleza e vitalidade? A dona Árvore falou então para Bia: Olá, Bia! Percebo que você voa muitas vezes aqui pelo jardim. Fico feliz por você ter vindo pousar em meus galhos. A árvore então falou para Bia: Bia, vou te contar qual é o meu segredo. O segredo da minha beleza e da minha vitalidade é a gratidão. A gratidão? Perguntou a Bia. Sim, a gratidão. Todos os dias, quando o sol vai embora e a lua vem, eu fecho os meus olhinhos e penso em cinco coisas que me fizeram feliz durante o dia e agradeço por elas. Por exemplo, agradeço pelo sol, agradeço pela família, agradeço pela saúde. Nossa, tem tantas coisas que podemos agradecer. E isso é o que me faz ser tão feliz, Bia. Bia gostou muito da resposta da árvore e disse: Nossa, dona árvore, vou fazer isso todos os dias. Obrigada por me contar o seu segredo. E sou muito grata também por ter conhecido você hoje, dona árvore. Até mais! E Bia voou então pela floresta e aprendeu que quanto mais agradecemos, mais coisas boas nos acontecem. Espero que vocês tenham gostado da historinha de hoje. Um beijo grande da Prof. Lu e até a próxima! Olha só, gostaram da historinha da Prof. Lu? Vamos cantar então essa musiquinha que ela cantou dentro dessa história, nos falando sobre gratidão, essa história tão linda e preparada com tanto carinho para todos vocês. Uma salva de palmas para a professora Lu! Maravilha! Vamos lá então! Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Para o João, poti poti, perna de pau, olho.
com essa música a gente fecha essa historinha da professora Lu. Professora Lu, muito obrigado pela participação e aguardamos novas participações nas próximas lives, né? Que maravilha, que legal, né? Vamos assim então! Essa criançada gosta bastante. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão na minha cabeça. Botei a mão na minha cabeça. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão no meu nariz. Mão no nariz, botei a mão no meu nariz. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão na minha orelha. Botei a mão na minha orelha. Eu vim pra escola. Minha pança que balança, botei a mão na minha pança. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Botei a mão no meu joelho. Botei a mão no meu joelho. Eu vim pra escola. Botei a mão no meu pezinho. Botei a mão no meu pezinho. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Eu vim pra escola. Fazer diferente assim agora, presta atenção, assim ó. Eu abracei o meu vizinho. Abraça quem tá do teu lado agora. Eu abracei o meu vizinho. Abraça quem tá do teu ladinho agora, nesse momento. Dá um abraço apertado e diz eu te amo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá abraçando, tá abraçando? Botei a mão na minha cabeça, botei a mão no meu nariz, botei a mão no meu joelho, botei a mão. É três, é Ana, viva Maria.
é 3, é 4, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 5. Mariana conta 5, é 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Conta 6, Mariana conta 6, é 1, é 2, é 4, é 5, é 6, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 7, Mariana conta 7, é 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, Ana. É 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 9, Mariana conta 9, é 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. É 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Legal, hein? Quem gostou, bate palma em casa aí. Quem gostou, bate palminha pra mim, bate palminha. Pessoal, olha só, agora eu vou mostrar pra vocês a música nova que eu aprendi. Olha só, tem essa aqui, ó, que vocês conhecem, quer ver? Ó? Presta atenção nessa aqui, ó. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé esse sapo, hein? O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé. O sapo não lava o dedo, não lava porque tem medo. Ele mora na lagoa, não lava o dedo porque tem medo. O sapo não lava a pança, não lava porque balança. Ele mora na lagoa, não lava a pança porque balança. Pois é, mas vamos combinar o seguinte, né? Hoje em dia com esse vírus, que todo mundo tem que ter cuidado. Tem que lavar bem as mãozinhas, tem que se proteger pra não ficar gripado, não ficar doente. Aí a gente ensinou o sapo. É, a gente ensinou o sapo. Isso aí. E agora a gente canta assim também, ó. O sapo lavou a mão, Covid ele não quer não. Ele foi lá pra lagoa, esfregou as mãos com o sabão. Mas que espertalhão! Corona ele já não tem, chulé não vai ter também. O sapo todo limpão, lavou a mão com o sabão. Vamos de novo pra vocês aprender? O sapo lavou a mão, Covid ele não quer não. Ele mora na lagoa, esfregou as mãos com o sabão. É mais que espertalhão! Corona ele já não tem, chulé não vai ter também. O sapo todo limpão, lavou a mão com um sabão. Quero saber se aprenderam, hein? Vamos fazer mais uma vez então? O sapo lavou a mão, Covid ele não quer não.
Ele foi lá pra lagoa, esfregou as mãos com um sabão. Que espertalhão! Corona ele já não tem, chulé não vai ter também. O sapo todo limpão, lavou a mão com o sabão. Olha, eu acho que agora o sapo aprendeu, né? Agora o sapo aprendeu, mas aí chegou o primo do sapo, aquele, o cururu, sabe? E aí cantou assim, ó. Sapo cururu, na beira do rio. Quando o sapo canta maninha, é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rendinha maninha para o casamento. Para o casamento. Sapo cururu, na beira do rio. Quando o sapo canta maninha, é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rendinha maninha para o casamento. Fazendo rendinha maninha para o casamento. Que legal, hein? Gostaram da música? Fala pra mim, gostaram ou não? Que legal. Gente, vamos ver quem é que tá aqui. A Luciana dizendo gratidão, amigos, né? Todo mundo gostou da historinha da prof. Que legal, que legal. Bom, estamos chegando, né, no finalzinho da nossa live de hoje, né, nessa noite fria de quinta-feira, né? E agradecer mais uma vez, então, o nosso apoio cultural, né, da Look Baby Kids. Né, para quem não conhece a Look Baby Kids, fica ali na Olavo Moraes. E, né, uma loja super completa mesmo. Tem roupa para recém-nascido, tem roupa para criança, né? E também até 16 anos, tem aquela moda jovem ali, né? Então, confere lá, cola lá na Look Baby Kids que vocês vão encontrar um atendimento muito bacana, muita coisa legal e preço super acessível, né? Preços populares. Para quem não conhece a Look Baby Kids, vamos cantar essa aqui agora. Essa aqui a criançada adora. Princesa que não usa coroa, ela usa boné. Não precisa de salto, ela para o baile só de tênis no pé. Ela tem um brilho que brilha mais que brilhante, uma joia rara, ela é tipo diamante. E adivinha só, toda minha, ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. E o melhor que ela é toda, toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha, pra ninguém roubar. Ela é uma
princesa que não usa coroa, ela usa boné. Não precisa de salto, ela para o baile só de tênis no pé. Ela tem um brilho que brilha mais que brilhante, uma joia rara, ela é tipo diamante. E adivinha só, ela é toda, toda, toda perfeitinha. E o melhor que ela é toda, toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. E o melhor que ela é toda, toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha, pra ninguém roubar, pra ninguém roubar. Pessoal, então, muito obrigado, quero agradecer de coração, vou fazer a saideira agora e até a próxima Live Kids, né, do Prof. Lucas aqui. E enquanto isso, vamos ficar em casa, vamos se cuidar nesses dias muito frio aí, vamos se cuidar, pelo amor de Deus, gente, vamos lavar bem as mãozinhas, tomar todos os cuidados que vocês já sabem, tenho certeza, todo mundo é muito esperto e já sabe. Então, vamos ter todos os cuidados aí para ninguém ficar doente, ok? E o mais breve possível nós vamos estar juntos, cantando, fazendo festa, dando muita risada. Vamos fazer a saída então! Baby Kids, Camaconete e Olidata Informática.
pra trás. Quem quiser brincar com a gente, pode vir que é demais. Hilari, lari, lari, hilari, lari, hilari, lari, lari. É a turma da Xuxa que vai dando seu alô. Hilari, lari, lari, hilari, lari, hilari, lari, lari. É a turma da Xuxa que vai dando seu alô. Até a próxima, muito obrigado, fiquem com Deus, tchau!